isso aqui, ó. Vou fazer um canal no fundo, ó. Facilitar a sua vida, ter um jogo mais eficiente. Eu utilizo aqui, ó, Fresite, tá? Chegou aqui nova pra mim, de 6 milímetros, tá? Ela tem um pouquinho mais, acho que 6,5, para facilitar a entrada do fundo, tá? Então quando você for procurar aí, Fresite, ó, foca aí, vou deixar na descrição depois. E tá aí, ó.